temos de ter cuidado. Devíamos voltar para o dormitório. Vamos estar cá fora, não? Eles puseram aqueles trolls de segurança no 7º andar, sabes? Se queres saber, é um bocado tarde, pois o Sirius Black já esteve esta noite no teu dormitório. O quê? Deu cabo da sua cama, Sr. Measley. Pena que lá não estivesse. Vamos andando, está bem? Thank you.
Podemos ser vistos. Deixa-me lá entrar! Neville, o que se passa? Perdi a minha lista de senhas e o Sirius Black deve tê-la encontrado! E o Sir Cadogan deixou-o entrar! A professora McGonagall está tão furiosa comigo que proibiu toda a gente de me dar a senha para a torre! Espera! Fortuna maior! De nada! Mas que noite! Desculpa, eu só quero ir dormir. Sim, eu também.
Ainda bem que não estavas no dormitório.